esse é o Tamuata. Eu vou convidar vocês para ver uma imagem espetacular. É um espelho d'água tão perfeito que a gente tem uma espécie de uma miragem. É como se a gente estivesse vendo a copa das árvores no fundo do rio. As florestas de Gabó surgiram na Terra há mais de 2 milhões de anos e guardam o segredo dessas árvores. Folhas e troncos se decompõem aqui, gerando a cor e a acidez. Que magia tem no Rio Negro? Ele traz nele tanta vida, uma entidade, algo que por si só já é suficiente. Ele é considerado o maior rio de águas negras, né, do mundo, nascendo lá na Colômbia e vindo, né, entrando no Brasil ali com São Gabriel da Cachoeira. A Jô nos recebe na base flutuante do parque, a mesma que expandiu os horizontes dessa pernambucana. Eu não conhecia a Amazônia, né, até vir para fazer o concurso. Então, eu tinha aquele imaginário, né, da televisão, da Amazônia, da floresta. Era tudo real, bem real. Ficar assim na varanda de um flutuante não é sempre tão tranquilo. Jason e Jack são jacarés açu com mais de 3 metros. Nos arredores da base há 25 anos. Nossa câmera desperta um instinto selvagem de quem está no topo da cadeia alimentar. É como encarar a pré-história. Numa viagem de descobertas ancestrais. Nós estamos passando agora por um lago cheio de macacarepuias. O que é isso? São uma das árvores mais antigas da Amazônia. Os pesquisadores descobriram essa característica há bem pouco tempo. Essas árvores podem ficar submersas cerca de 9 meses seguidos. E elas têm passado muito tempo assim. Na época da seca, choveu bem mais do que o esperado. O verão amazônico teve poucas praias. Vamos investigar o passado para entender o ritmo das mudanças.